acompanhamos então as nossas apresentações. Número 4, vermelho, representando a equipe Team Soul. Senhoras e senhores, lutando na categoria até 69. Recebam! E no meu corner azul, representando a equipe Splinter Team. Também na mesma categoria, senhoras e senhores, recebam Daniel Kennedy! E nosso árbitro central, Alemãozinho. Vai, vai, vai.